Big old one. Look at the fish. What's the fun to fish, man? Lembra tão maneiro. É isso. Você tem que fazer um pouco. Nós ficamos na língua. Só na aguinha. Só na água não vai, não. O cara da equipe dele é coxinha com o concorrente. Eu jogo. Ô, gente. Eu quero que me explique a você. Não, sabe o que é? Avisa assim.